coisas que eu gosto no café da manhã. Ou é essa vitamina, ou é pão com ovo, tradicional pão com ovo. Vamos, três últimos dias eu comi pão com ovo no café da manhã. Hoje eu resolvi fazer uma vitamina aqui pra dar uma diferenciada no cardápio. Mas independente do que eu coma, tá, gente? Todos os dias eu tomo uma cápsula desse suplemento alimentar. Deixa eu até mostrar aqui pra vocês que já tá aqui, ó, que eu vou tomar. Esse aqui é o comprimido do suplemento alimentar Força, que vai fazer o seu cabelo crescer mais forte, mais rápido. As unhas também eu tomo todos os dias, sempre na primeira refeição do dia. E é uma fórmula com mais de 20 vitaminas e minerais, entre elas a biotina. Aí muitas pessoas falam, nossa, você tá sempre retocando a raiz do seu cabelo. Mas, gente, eu tô sempre cuidando do meu cabelo e dando esse foco ali, essa força pra ele, pra acelerar o crescimento e que esse fio ele cresça forte e saudável. No vídeo de ontem, na rotina capilar, mostrei o extrato da linha Jaborandi, que eu uso pra queda. Antes de lavar o cabelo, eu sempre aplico o tônico Jaborandi anti-queda. Aí depois também eu gosto de aplicar a loção Força e gosto também de tomar o suplemento. E não é só o cabelo, viu? A unha cresce também aceleradamente e fica aquela unha forte. Sabe quando você vai cortar e a unha, ela... né, você tem que fazer uma força pra cortar, é assim que a unha fica. Então vou tomar aqui o meu pra começar o meu dia. Aqui com o meu cabelo todo preso, eu vou começar a soltar ele. Ontem eu lavei ele, fiz rotina capilar e, gente, ele ficou muito perfeito. E ele tá com tanto brilho que eu tô até com dó de deixar ele solto hoje. Eu acho que vai fazer calor, já tá me dando calor aqui. Eu vou colocar uma roupa de treino, hoje é dia de treinar. Eu treino em casa, mas mesmo assim eu gosto de colocar uma roupa de treino porque eu me sinto mais motivada, me sinto mais animada. Então eu vou prender o cabelo, colocar minha roupinha e bora treinar pra começar o dia se movimentando. Treino concluído, tô ofegante, geralmente eu não fico tão cansada assim, gente, mas hoje eu fiz aquela prancha, ai, é só um minuto, fica um minuto lá, tô aqui, ó, sem conseguir falar. E pra mim super funciona colocar uma roupa com cor, aquele dia que eu tô mais desanimada, hoje amanheceu nublado, então trazer uma cor ali pro dia, pro treino, é o que me anima, o que me dá motivação. O cabelo tá nessa situação, ainda bem que eu prendi bem ele, porque senão ia acabar com a minha rotina capilar de ontem. Queria tomar um banho agora, mas eu preciso antes recolher a roupa lá do varal e colocar de novo roupa dentro da máquina, gente, porque é um ciclo sem fim esse, né? Tira roupa, põe roupa, tira roupa, põe roupa. Cuidar da casa é isso. Mas eu vou agora então resolver as minhas roupas, aí eu vou tomar um banho, porque eu preciso organizar o almoço, que à tarde eu tenho uma reunião, às 4 horas eu tenho uma reunião de trabalho e eu quero fazer almoço hoje. Tô muito afim de comer a minha comidinha, meu arrozinho, quero ver se eu faço uma lentilha. E aí vou fazer bem rapidinho pra poder dar tempo, né? De eu conseguir organizar a roupa, fazer almoço, vou tomar banho, já não sei mais que horas que eu vou tomar banho, mas ali nesse meio eu vou tomar um
tomo banho, que aí eu consigo sentar na minha reunião e pensar, raciocinar, porque daí já fiz todas as minhas tarefas, os meus afazeres. Afazeres que eu digo da casa, as coisas em casa, porque ainda tenho coisa de trabalho pra fazer. Provavelmente hoje é um dia que eu vou mais ou menos até umas 9 horas da noite trabalhando no computador. Depois dessa reunião eu quero sentar no computador e organizar todo o planejamento das coisas. Eu tenho algumas coisas que já estão em fechamento. São coisas da Fantrip, coisas de viagem, os roteiros das influencers que vêm aqui pra conhecer o destino, conhecer a Tríplice Fronteira. Segundo destino mais visitado do Brasil, Foz do Iguaçu, tá? Todo mundo que vem se encanta e eu amo organizar esses roteiros, receber as pessoas. Eu amo mostrar as cataratas, amo mostrar o Paraguai pra elas. E vocês podem conferir lá no Instagram Fantrip Check-in. Quem ainda não segue, corre lá que tá sempre rolando os roteiros aqui por Foz do Iguaçu. Pronto, vou comer, vou devorar esse almoço aqui, porque eu tô com muita fome. Uma trança aqui no meu cabelo, vou mostrar o look completo pra vocês, coloquei uma camisetinha amarela, eu amo amarelo, tá gente, eu acho que fica super legal com vermelho, aí uma sainha jeans e uma rasteirinha nos pés, daqui a pouco já vai começar a reunião, e eu vou nesse exato momento mandar mensagem pro Rafael que corta o meu cabelo, eu já decidi qual corte eu vou fazer, eu tava em dúvida se ia cortar ele um pouco mais curto ou manter mais ou menos o comprimento, mas tirando ainda bastante, tirando mais ou menos até aqui, ó, é que antes, gente, eu tava com ideia de cortar aqui no ombro, mas eu acho que
eu vou cortar só aqui, porque eu vou viajar no próximo final de semana. Eu tenho um trabalho e aí o lugar que eu vou é praia e eu não quero ir com o cabelo muito curto. Aí o que que eu pensei? Eu corto ele, faço um corte agora, porque ele tá assim, zero corte, tá sem corte nenhum. Quando eu voltar da praia e esperar mais uns 60 dias que vai começar mesmo o inverno, aí eu vou diminuir bem o comprimento, aí eu já vou subir aqui pro ombro. Eu tô notando que aqui em cima os fios eles estão crescendo, que o meu cabelo cresce rápido, né? Então aqui eu sinto que tá bem cheio de fios e aqui ele vai ficando ralo, vai afinando. E fiquem tranquilas que eu vou mostrar o corte, que eu sei que muitas já vêm me perguntar sempre que eu corto meu cabelo, fala sobre o corte. Então eu sempre procuro gravar pra vocês, o Rafael sempre mais ou menos explica ali o que que ele pensou pro corte. E agora eu vou indo porque a Rafa tá chegando pra gente começar os trabalhos por aqui. Terminei a reunião, foi maravilhosa por sinal, foi uma reunião da Fantrip. A reunião terminou por volta das 7 horas, aí depois eu entrei numa ligação com uma amiga, que é uma amiga antes de eu ser blogueira, antes de eu ter o canal. Lá no começo, quando eu tive a ideia de fazer um blog, foi ela que me incentivou, ela foi a primeira pessoa a saber, e aí fazia muito tempo que a gente não conversava. Eu liguei pra ela e ficamos apenas uma hora no telefone, conversando sobre a vida. Foi muito gostoso, fazia muito tempo que eu não tirava esse tempo pra ficar conversando. Eu soltei o cabelo aqui, que eu quero ver o comprimento dele, porque eu vou cortar, gente. Eu marquei, eu agendei pra cortar meu cabelo. Eu tô muito ansiosa, o corte eu não vou mostrar ainda, eu já decidi qual que vai ser. Eu queria cortar ele aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Mas, ó, ele tá aqui, aqui embaixo. Eu queria cortar ele mais ou menos aqui em cima, ó, na altura quase do ombro. Mas por enquanto eu acho que eu vou cortar ele aqui. Vou tirar bastante aqui essa parte que vai dar, ó, 2 palmos de cabelo. E aí depois, quando começar a chegar o inverno, mais próximo do inverno, aí eu acho que eu subo um pouco o corte. Mas aqui na frente vai mudar bastante já no corte dessa semana. Quinta-feira é o dia que eu vou lá cortar. E aí vocês vão poder conferir como é que vai ficar. E o meu cabelo, eu tô sentindo que aqui em cima ele tem bastante cabelo, porque ele cresce, né? Meu cabelo cresce muito rápido. E aqui na região das pontas, das extremidades, eu tô sentindo ele mais ralo, ó. Ele não tem quantidade de fios aqui, tá vendo? Então eu quero fazer um corte pra deixar isso reto, pra que não fique esse comprimento assim e eu consiga deixar ele mais cheio aqui. Então acho que eu vou ter que subir esse cabelo, subir esse corte. E eu também sou desapegada, tá? Em relação a cabelo, eu sou totalmente desapegada. Como eu falei, meu cabelo ele cresce muito rápido. A minha raiz está retocada, a cor também tá bem vibrante, com bastante brilho. Mas eu acho que daqui um 5 dias eu vou ter que fazer um mini retoque de raiz, porque eu vou viajar, eu vou ir pra praia, gente. E eu quero chegar na praia com a minha raiz impecável. Ó, na verdade agora ela está impecável, só que eu sei que em 5 dias, 7 dias ela já vai crescer um monte. Mas eu tô aqui acompanhando, vendo todo esse crescimento. E aí eu também vou mostrar pra vocês aqui arrumando mala, vou contar pra onde eu vou mostrar o lugar. É uma praia no Nordeste, não é aqui no sul do Brasil, e é um lugar que eu já fui com a Fantrip, então essa viagem vai ser muito especial. A gente vai estar retornando lá pra viver um momento muito especial. Não é uma Fantrip check-in, é uma outra coisa que depois eu conto pra vocês e mostro. Tô muito ansiosa, mas eu ainda não posso contar, ainda é segredo. Hoje vocês puderam acompanhar um pouquinho do meu dia, e eu não sei quem percebeu aí que eu não dei oi no começo do vídeo. Simplesmente o vídeo começou e eu fui seguindo a minha vida. Isso tem acontecido muito, muito na minha rotina aqui em casa, que é simplesmente esquecer as coisas. Eu tô começando a anotar tudo, gente, até o dia de ir ao mercado, o dia de lavar roupa, hoje é dia de lavar roupa, hoje é dia de fazer supermercado, porque eu não tô lembrando mais as coisas. Eu não sei o que que tá acontecendo, eu não sei se é uma demanda muito grande de coisas pra fazer, que precisam ser feitas e a cabeça acaba esquecendo mesmo, ou se é algo mais sério, não sei. Espero que seja só uma questão de demanda mesmo. Outra coisa, isso daqui, já me perguntaram lá no Instagram, Nath, quem sentou a janela? Gente, isso é um saco de lixo que o Cristiano colou pro lado de fora da janela. Eu preciso urgente, urgente, é sério, muito urgente. Quando eu voltar de viagem, voltar da praia, eu vou ver uma empresa pra vir colocar uma película, porque tá entrando muito sol, e aí o sol pode começar a danificar os tecidos, as coisas. A gente vai colocar uma película e depois eu quero colocar uma cortina aqui. Não sei ainda qual cortina, vai ser de tecido, mas... Ai, gente, depois eu vejo isso, porque tem tanta coisa pra gente ver aqui na casa. Vai ter umas atualizações aí pra vocês, que vocês vão poder conferir nos próximos vídeos. E ó, babado, viu? Já estamos aqui
nos organizando mentalmente para as próximas etapas aqui da casa. Muita gente questionou se ia ter piscina na casa, e aí eu falei, ó, deixa eu mudar, deixa eu colocar as minhas coisas no lugar para depois eu pensar nessa área de lazer. E a gente tá organizando isso, organizando a área de lazer. Eu quero trazer aqui para vocês me ajudarem com as ideias, as opiniões, como vocês sempre fazem. Vocês tornam esse momento muito mais especial. Já falei, vou sempre repetir e vou sempre agradecer vocês por isso. Agora eu vou aqui finalizar a minha rotina noturna, vou passar uma água no corpo, gosto de tomar um banho quentinho antes de dormir. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. É um dia de rotina assim, normal, que eu faço aqui em casa, as coisas mais ou menos que eu vou organizando, vou mostrando pra vocês. Eu gosto muito de cuidar da minha casa, isso é uma coisa que eu falo assim pra todo mundo que me conhece sabe, né, aquela famosa frase, quem me conhece sabe. Mas é que eu gosto mesmo de ter as coisas organizadas. Eu não sou aquela pessoa que fala, nossa, serviço de casa é um saco. Claro que é cansativo, não vamos romantizar, porque cuidar da casa, manter as coisas organizadas, limpas, a gente sabe que não é fácil, né? Outra coisa que faz total diferença pra mim é fazer as refeições em casa, aquela comidinha caseira, sabe? Igual eu fiz hoje, um arroz, uma lentilha, uma carne ali fritinha na hora. Isso pra mim é qualidade de vida, muda a minha vida, muda o meu humor, muda a minha animação do dia. E aí agora eu tô me organizando pra isso, pra manter essa rotina como vocês viram aqui no vídeo. Organizar a casa, manter a minha rotina de trabalho dentro da empresa, produzir conteúdo pra vocês. E o mais importante, né? A gente buscar sempre melhorar como pessoa, ser feliz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, de verdade, tá? Me conta aqui nos comentários o que vocês acharam. Quem ficou até esse momento, deixa aqui pra mim até o final, que eu tô indo nessa, mas já tô de volta com mais vídeos pra vocês, tá bom, minhas sereias? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!